Esses papelzinhos aqui, né? Decorece tudo. Né? Essa hora não dá pra ter muita memória. Né? 8 de 200. 4 com braço palmares norte, 4 com pé de pato. Sido gravado ali, ó. Pô, sempre esqueço, Baiano. Valeu, Baiano. Até amanhã. Valeu, Lips. Valeu, abraço. Amanhã? Sim, eu tava esperando. Dia 6. Obrigado. Tchau, boa noite também.